Você está ouvindo Jornada do Vôlei. Fala, Arthur. César voltou a buscar o seu momento e está de novo bem aí no jogo. Sim, não, o César se mantém ligado na partida, né? O Cruzeiro faz uma partida atípica, né? Que a gente já conhece. Uma equipe com muita intensidade, que consegue se manter realmente lá em cima até o fim. A equipe deu uma caída e eu sinto que o Facundo Conte está muito apático hoje na partida. Ele que é um jogador de decisão. Ele é o termômetro do Sada Cruzeiro. Exatamente, né? Ele é o termômetro e o Marcelo Mendes ainda aposta nele. É por isso o mantém dentro de quadra. Mas eu acredito que ele tenha. Ele especialmente o Facundo Conte tem sido realmente a grande incógnita nessa equipe do Cruzeiro, que faz uma partida que eu não vejo há tanto tempo, né? Muito apático do lado do Celeste. O Éder tá ali, apostos para executar o saque. 17 a 17 no terceiro set. 2 a 0 para o César São Paulo no jogo. Outro saque pesado ali para cima do Conte. Agora ele foi lá para a ponta. Ele recebeu e o Conte foi lá para a ponta cortar. Mandou uma diagonal e marcou ponto para o Sada Cruzeiro. 18º, 18 a 17. Soltou o braço. Olha, depois eu vou falar sobre tudo isso aí que o Arthur falou em poucas palavras, mas isso deixa pro final do set ou do jogo, né? 18 a 17, Sada Cruzeiro. Tem o saque à sua disposição, meu querido Paulo Arnaldo. Isaac, já tá a postos ali para executar o saque para a equipe do Sada Cruzeiro. 17 César São Paulo, 18 Cruzeiro. Saque em cima do Fábio. Matheus Brasília para Alan. Explora bem o bloqueio. O bloqueio estava armado ali com o Cledenilson e o Cachopa, se eu não estiver enganado. Mas aí foi para fora. Ponto do César, 18 a 18. Foi ponto do César. Eu olhei até a movimentação do placar. Se fosse confirmado, o ponto foi confirmado pro César. Acho que não teve videocheck. O César continua no saque. Brasília, outro saque pesado ali para cima do Luquinha dessa vez. Cachopa levantou para o Conte. Amorteceu o bloqueio. Murilo tava na cobertura. Agora Matheus Brasília para Alan. Pegou na rede ali o bloqueio do Cruzeiro. O Cledenilson se acusou. E o César passa à frente no momento importante do set do jogo. Ezio, 19 a 18. Momento importante aí. E saindo o Cledenilson, voltando o Otávio. Não foi bem o camisa número 10 nessa jornada enquanto você viu quadra. Volta o Otávio. Otávio de volta. Central aí da equipe do Sada Cruzeiro. Matheus Brasília, 19 a 18. O César quer fechar o jogo. Vem Matheus Brasília no saque. Mandou direto pra fora. Arthur. O Brasília tem jogado de forma inteligente. Fazer o feijãozinho com arroz, né? Não quer inventar muito. Manda pro Alan, manda pro Berigui. E tem dado muito certo. Acho que por isso que a equipe do César tem conseguido o resultado. Um resultado bacana em termos de rendimento. Arthur. O side-down funcionando. Por quê? Fazendo feijãozinho com arroz, não tentando inventar tanto. Eu acho que essa tem sido a fórmula. Sim. E a vitória parcial da equipe do César. E meus queridos, Ezio e Paulo. Tinha um desafio em andamento, Ezio? Bola fora, então confirmado aí o ponto do Sada Cruzeiro. 19 a 19. Tudo igual no terceiro set. O Evandro está ali a postos para o saque. Tem substituição no Cruzeiro. Tem substituição no Cruzeiro que vai sair da é o Felipe. Ele vai inverter pro 5-1 de novo. É, inversão do 5-1. Então, o Rodrigo Leme de novo. Quem está aí descansar é o Evandro. É, saíram o Evandro e Cachopa. Entraram o Rodrigo Leme e Luan. E o Rodriguinho Leme já vai para o saque. Saque flutuante ali para cima do Murilo. Matheus Brasília para Barreto. Na bola de meio. Que pancada! Furou o solo lá do outro lado. Encontrou petróleo aí o Barreto. 20 a 19 para o César. A cara do Marcelo Mendes é a melhor, cara. A cara que ele fez agora realmente aí, de poucos amigos, contrasta com o lance a favor da equipe do César, que sacou. Agora vem o levantamento ali para a Lua. Bloqueio! Facundo Conte foi bloqueado na cara. Ponto do César São Paulo. 21 a 19. Sado. Parou o Marcelo Mendes. Parou, Arthur. Fala. 21 a 19. É o ritmo, realmente. A equipe do César mantém um ritmo e intensidade absurda, né? E com bloqueio. O bloqueio do César realmente muito, muito acima da média, né? A gente que viu a equipe
não só no saque, mas também com posicionamento de bloqueio muito bem estruturado. Tem causado muita dificuldade para o side-out, para o passe do Cruzeiro. E alguns jogadores para o lado celeste têm sofrido bastante na virada de bola. Facundo Conte, que eu já citei, né? Enfim, a linha de ofensiva do Cruzeiro tem sofrido muito. Marcialmente tenta mudar, mas tá complicado hoje, viu, Paulo? Briguinho saca ali pra cima do Luquinha. E aí? O que que marcou o árbitro? Eu não vi. Ezio. Ele deu uma invasão ali por baixo, ali, ela tá reclamando no solo ali. Mais uma marcação aí do árbitro de solo. Tem um desafio em andamento, mas eu não entendi a marcação. O que que ele viu lá, então, Arthur? Ele viu uma invasão de alguém do Cruzeiro que não sei identificar. Será que erraram ali? Será que adiantaram ali a desmontagem da formação do rodízio? Será que foi isso? Eu acho que houve a movimentação antes do saque. É isso mesmo. Isso acabou caracterizando uma espécie de invasão. Exatamente. Então 22-19 para o SESI São Paulo. Tá tendo ali o desafio, estão checando se houve realmente a antecipação ali do movimento. E segundo ali o árbitro de solo, parece que sim, está confirmado. Ponto do SESI São Paulo. Ponto do SESI São Paulo, vai voltar o ponto? Não, tá confirmado o ponto. 22-19. Olha o SESI se caminhando de novo pra fechar, hein? Vem Vitor Biriguí no saque ali pra cima do Felipe. Voltou na bola de cheque pro Barreto! SESI São Paulo faz 23-19. O SESI já sente o gostinho da vitória, Ezio Sadu. O gosto da vitória e realmente que vitória se ela vier, né? Realmente o Barreto de novo na rede ali, intransponível, fazendo mais um ponto, sacou o SESI. Briguinho sacou pra cima do Felipe. Levantamento do cachorro pra Evandro, bloqueio, chegou, mas aí a bola foi espirrada pra fora. Ponto do Santa Cruzeiro, 23-20, Ezio. Subiu os três ali, o tio Fábio Barreto e o Brasília, e o Alan também aí. O trio de ferro aí da equipe do SESI, só que a bola foi pra fora. Olha o Cruzeiro sacando, olha a galera secando. Facundo Conte no saque, ali pra cima do Birigui. Matheus Brasília levantou na ponta pro Fábio, pegou no bloqueio, Barreto salvou. Matheus Brasília levantou de novo pro Fábio, e agora ele explora o bloqueio. Marca o 24º ponto. Match point para o SESI São Paulo, Ezio Sadu. E se desdobrou todo, porque essa bola não estava na altura certa, mas realmente ele esperou o tempo certo para bater na bola. Com a ajuda do bloqueio, pode vir o match point aí, meu querido Ronaldo. O match point já está aí, pode vir o ponto da vitória do SESI, 24-20. Barreto já aposta, e a galera inteira aqui de pé na Vila Leopoldina, torcida do SESI São Paulo. Pode ser o ponto final. Barreto na concentração. Vai batendo bola. Você vai ouvindo aí a batida de bola aí do Barreto. Microfone da Rádio Polo Esportiva muito próximo. 24-20. Cresce a expectativa. SESI São Paulo depois aí vem de algumas derrotas. Vem pra vencer. Saque em cima do Luquinha. Cachupa levantou pra Evandro. Ele atacou na antena. Ponto final do SESI São Paulo no erro do ataque do Evandro. Fecha o terceiro set, 25-20. Fecha o jogo, 3-0, Ezio. E que chocolate, né? Realmente, um pouco mais de uma hora aí. Não fez mais de 20 pontos a equipe do Cruzeiro, realmente. O super time do Cruzeiro. O SESI realmente se reabilitando da derrota pro SESC. E vai com tudo agora para subir na tabela aí, colocando 3-0 aí no imponente Cruzeiro, uma vitória imponente aí do técnico Rubinho. Olha, o troféu Viva Vôlei ficou para quem? Pro Vitor Birigui. Só podia ser para ele. Ezio Sadu já vai se posicionar lá para fazer as entrevistas. Arthur de Figueiredo, vou repassar aqui as parciais antes. 3-0. Parciais 25-20, 25-19, 25-20. Uma vitória do SESI São Paulo pela situação do campeonato, não pela capacidade do SESI São Paulo, pelo momento que o SESI atravessava, uma vitória surpreendente. Se eu te falar que até o torcedor mais empolgado do SESI... Passamos longe, né? Nos nossos resultados, nossos palpites. Eu vou, né? Mais uma vez eu errei, né? Pra variar.
Mas até o torcedor mais empolgado da equipe do Ceará não acreditaria em uma vitória tão surpreendente, tão fantástica, na forma como que foi, né? Realmente a equipe do Ceará fez uma partida irretocável, sacou muito bem, uma equipe muito agressiva, bem no passe, uma equipe que soube decidir com suas peças, soube decidir com o Birigui, né? O Birigui que é uma jovem promessa aí, que mostrou que o SESI, apesar das rodadas anteriores, o SESI está muito vivo, né? Em termos de classificação, não vai mudar muito, o Cruzeiro já está praticamente classificado na primeira posição, é uma diferença, se eu não me engano, de 4, 5 pontos para a equipe do Taubaté. Para a equipe do SESI, existe um fôlego, talvez um suspiro. Olha, aí. Pois não, já vamos aqui num dos destaques da partida, aqui o Barreto está chegando aqui, cumprimentando a torcida aqui também, tirando foto, tudo. Barreto, rapidinho aqui. Realmente uma barreira intransponível, né? O SESI forte no ataque, SESI forte no bloqueio, forte no saque. Realmente o conjunto da obra, o conjunto aí realmente do grupo, né? Não só realmente o Rubinho, mas vocês lá dentro correspondendo aí numa coletividade muito grande. O SESI sai com uma vitória fantástica em cima do líder do campeonato. Não, sim, a gente vai meio perdendo, né? 3 jogos já seguidos, né? Aí a galera deu uma juntada, assim, bem mais. Podemos treinar bem mais com essa formação. E veio na vitória, né? Depois de um tempinho, né? Buscamos o líder, muito importante para nós, para subir na colocação. E agora é buscar esses jogos, os últimos jogos aí, para conseguir fazer o melhor. Certo, obrigado, agradecido a gentileza do Barreto. O Evandro tá aqui, vamos ver se ele fala com a gente aqui. Evandro! O Evandro tá aqui também cumprimentando o pessoal aqui do Cruzeiro, aqui, a amizade pra mim. O Evandro! Tá aqui também tirando foto com o pessoal da torcida, aqui a torcida realmente tietando demais ali o Birigui com a televisão. Ali vamos esperar a televisão aí também, cumprimentando a esposa, o Evandro. Deve ser a família dele aqui, todo mundo tirando. São amigos, pessoal aí. Com o camisa número 8 da equipe do Cruzeiro aqui, vamos ver se ele fala conosco aqui, meu querido Paulo Arnaldo aqui. Realmente tá muito grande aqui a fila pra falar com o Evandro, daqui a pouco eu vou falar com o Fábio também, com o Birigui, todos os atletas aí, os artistas que fizeram parte. Evandro, você fala com a gente. Você vai ter que esperar, viu, Wesley? Todo mundo tirando foto, realmente tá difícil falar com a camisa 8 aqui da equipe do Cruzeiro. Vamos ver se ele fala agora aqui. Evandro, rapidinho. Não foi uma jornada muito boa da equipe do Cruzeiro, mas essa liderança que vocês têm aí, realmente com uma folga aí, realmente dá aquela gordurinha aí de vocês manter a liderança e seguir aí na... Não existe essa gordura, não. Eles fizeram um excelente jogo, mereceram ganhar. A gente não queria perder, mas acontece. Grandes equipes, grandes jogos, é isso que dá. E a equipe do Cruzeiro voltou no Mundial, voltou bem também, né? Então, realmente, como você disse aí, uma grande equipe, então tudo... O jogo agora na sequência aí da equipe do Cruzeiro, agora não tem jogo fácil, né? Então realmente... Não foi só depois do Mundial, não. A gente tem feito uma temporada excelente. Perder faz parte. Como eu acabei de falar, o César é uma grande equipe, fez um excelente jogo, mereceram a vitória. Parabéns pra eles, seguimos o campeonato. Muito obrigado, agradecendo a gentileza do Evandro aqui conosco aqui. O Marcelo Mendes está aqui também, falou que já fala com a gente, fez gesticulo aqui. Não tá muito bem aqui. Ô, Birigui. Aqui vem... Cumprimentando aqui também o pessoal aqui. Rapidinho, tá muito nervoso o Evandro ali também. Deu pra perceber que ele tá tenso, então. Até a adrenalina assim, do jogo. O motivo dele também ter respondido bem assim. Não tá muito contente aqui. Vitória fantástica em cima do líder do campeonato. Você sai contra o Vila Vão. Então, uma noite muito perfeita pro camisa número 4 da equipe do SESI. E agora é voltar a sequência das vitórias aí, depois de uma sequência negativa. Né? Então, nada como uma vitória em cima do líder. Sim, com certeza, né? A gente vem de derrotas que não era para acontecer, mas faz parte, né? O campeonato é assim, campeonato de vitórias e derrotas, mas agora é focar para os próximos jogos e sair com bons resultados. A gente fala de sequência negativa, mas para isso, para a torcida não quer dizer nada, porque realmente vocês acabam perdendo o jogo, mas no jogo seguinte ela está sempre se fazendo presente aqui na Vila Leopoldina. Então realmente é um trunfo que vocês têm do lado de fora aqui, jogar aqui no ginásio de vocês aí, que não importa realmente a fase, a torcida está sempre presente. Com certeza, né? A torcida é nosso sétimo jogador. Acho que ela faz a diferença em todos os jogos aqui em casa. O peso da torcida vem muito forte. Então, é manter o foco, manter a concentração, que a gente tem mais um jogo em casa sábado contra o Blumenau. E esperar a vitória.
Certo, obrigado, agradecendo aí a gentileza do Birigui aí, o Viva Vôlei da partida. Vamos ver se o Brasília falar conosco aqui rapidinho aqui. Tinha que ser ele também. Rapaz, realmente substituir aí, que realmente quem ocupa aquela posição de levantador do SESI não é fácil, né? Mas realmente você entrou, deu conta do recado e justamente com outro gigante aí, líder do campeonato, uma vitória fantástica aí, uma atuação de gala, não só de você, do grupo todo aí, que mereceu uma vitória indiscutível essa noite. Parabéns. Obrigado. É gratificante, né? A sair com a vitória, o líder do campeonato, depois da gente vir de uma sequência não tão boa. E era importante essa vitória, principalmente dentro de casa, para a sequência do nosso campeonato, né? Com certeza o William faz falta em qualquer equipe do mundo. E infelizmente hoje ele não pôde estar conosco dentro de quadra, mas estava ali torcendo fora e no dia a dia. E traz esse espírito vencedor. Eu, como na minha posição, aprendo muito com ele dia a dia e fico muito feliz de poder chegar na quadra e executar da melhor forma e ajudar o time com essa vitória. Dizem que o bom mago não revela o seu segredo pra ninguém, mas você também trouxe seus truques aí de dentro da cartola e realmente deu certo aí, porque o encanto do César aí prevaleceu realmente sobre a equipe do Cruzeiro. Que bom, ele é um mago, eu ainda tô caminhando aí passo a passo pra quem sabe um dia chegar igual ele lá. Certo, obrigado, agradecendo a gentileza do Brasília fazendo um pouco mais conosco dessa transmissão. E eu vou ver se o Isaac fala com a gente aqui, ó. O Isaac tá ali, ó, ele sempre gente fina aqui, sempre gentil, sempre cortês com os microfones da Poliesportiva aqui, ó. Vamos chegar no Isaac para fazer um pouco mais da nossa transmissão desse SESI 3 Cruzeiro, Sada Cruzeiro 0, aqui ele tirando foto com o pessoal, realmente sendo muito tietado aqui, o camisa número 12, um cara gente fina demais, viu, Paulo Arnaldo? Gente boa demais aí o Isaac, camisa número 12, aqui inclusive ele vai até tirar a foto aqui, pedindo o celular para tirar uma foto com... Rapidinho aqui. Isaac, boa noite. Obrigado pelo carinho que você sempre teve com a gente aí, realmente sempre dando atenção tudo aí. Não sei, ó, na sua visão aí, o que que você deu de errado hoje na grande apresentação? É lógico, não tirando o mérito da equipe do SESI. Mas quais foram os erros primordiais para a equipe do Cruzeiro? Hoje não tem uma noite feliz aqui no ginásio do SESI. Primeiro, dar parabéns, reconhecer que o SESI jogou muito bem. Foi agressivo a todo momento, no saque. E quando fez mudança de tempo, de saque, de ataque, nosso time se complicou um pouco. Mas acredito muito que nossa equipe jogou abaixo. Hoje não conseguimos aí demonstrar o voleibol que há um tempo a gente vem jogando, consistente, agressivo. Então é hora de parar, a gente pensar, para que isso não se repita. Temos coisas a corrigir. Passado hoje, temos um grande jogo no final de semana. Para servir de lição para a sequência do campeonato. E que nós mesmos, a gente cobre mais, né? Que o jogo para e cobre mais, seja corajoso em alguns momentos. Não deixar de jogar, brigar um pouco mais. Então, acredito que nossa equipe tem tudo aí para reverter o que foi hoje. E dentro aqui, infelizmente, conseguimos um resultado que era tão importante. A gente veio para buscar, mas acontece, isso é o esporte. Claro, se a gente usar o termo assim, realmente, acomodamento pela vantagem que vocês têm em relação ao segundo colocado, seria muito leviano, mas dá aquela tranquilidade realmente, você ter uma pontuação um pouco à frente do segundo colocado ou um certo relaxamento? Não, temos aí confronto direto, final de semana. Hoje era um jogo importante, também outro confronto em cima da tabela. Então, é um resultado que a gente sabia, que é complicado jogar aqui dentro também. Então, a gente acredita que a briga aí tá grande, né, para esse topo aí da tabela. Pensar para frente. Essa equipe tem que pensar para frente. Jogar bola. Acho que dentro de laranja ali que interessa. Obrigado, agradecendo a gentileza do Isaac. Sempre gente fina com a gente, sempre sorrindo até, brincando. Quando eu falei relaxamento, ele tipo, opa, calma. Mas ele é sangue bom demais, né? Então, da parte aqui, da minha parte da quadra aqui, o Evandro realmente não estava numa noite muito feliz ali, estava muito tenso. Estava nervoso. Como a gente fala, estava conversando ali com seus familiares ali, se culpando de alguma coisa, mas eu acredito que o Cruzeiro não foi o Cruzeiro que fez uma partida, foi o SESI que fez uma excelente partida, né, meu querido Paulo Arnaldo, meu querido Arthur de Figueiredo, refletido no placar aí que deu 3-0 para a equipe do SESI. Obrigado, meu querido Arthur. Obrigado, Paulo Arnaldo. Eu passo para vocês aí mais uma jornada do vôlei concluída com maestria e muito rápido, né? Pela noite que o SESI
fez prevalecer aqui ao lado da sua torcida, aqui que nós falamos um pouco do público, mas que realmente melhorou bastante aí ao andamento do primeiro set. E tivemos a dependência do ginásio da Vila Leopoldina tomado. Um forte abraço aí, Paulo Arnaldo. Obrigado aí, mestre, mais uma vez pela oportunidade de ir para esse microfone aqui fantástico da Poliesportiva, que leva o esporte realmente aos lares aí de todo o universo através das ondas do rádio e das ondas da web. E é isso aí, né, meu amigo? Rádio Poliesportiva, rádio de todos os esportes. Bom retorno para nós. Termina agora Jornada do Vôlei.